Fiquei travado, mano. Que isso, brother? Caraca, parceiro. Como é que eu fiquei travado, mano? Cara, eu vou ter que ligar essa parada, mano. Que isso, brother? Fatality. Oferecimento Canico. Moda nerd. Se você curtiu, é só se inscrever. Vários temas diferentes pra você ver. Só que aqui é YouTube, mano, não é TV. Se ficar de haterice, a porrada vai comer. Outros frangos pra ciscar e o jeito é pra correr. Fanboy fica louco, falador passa mal. JR Duplê, o 20 nacional.